A Fundação CEPRO quer digitalizar a partir de agora todos os documentos. Para isso, o presidente do órgão, Antônio José Medeiros, fez uma visita nesta quinta-feira ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado Temístocles Filho, para fechar a parceria. Nós estamos reorganizando a Biblioteca Padua Ramos na Fundação CEPRO, não só catalogando todos os livros num sistema informatizado, como nós vamos digitalizar todas as publicações desde 1971. E, evidentemente, há três documentos básicos que a CEPRO sempre tem sido a guardiã na sua biblioteca. Então, os orçamentos anuais, e para isso nós estamos conversando com a CEPLAN, então, os balanços anuais, para isso estamos conversando com a CEFAS, e são as mensagens do governador à Assembleia Legislativa. Então, estivemos hoje aqui conversando com o presidente Temístocles sobre a lista dessas mensagens que estão disponíveis aqui para que a gente possa digitalizá-las, somando com o que nós temos, somando com o que o arquivo público tem, para nós termos a lista o mais completa possível. O responsável pelos arquivos, o senhor Lorival, está se dedicando a isso por recomendação do presidente. E, além disso, como a Assembleia tem um contrato de digitalização com uma empresa especializada, aquelas mensagens que estiverem disponíveis aqui vão ser já digitalizadas e colocadas nessa plataforma conjunta.